Right here. Ódio quando eu faço isso. Cara, me dá um ódio, porque a pessoa começa a filmar, aí eu pauso pra continuar o vídeo depois. Vamos sair e passar aqui. Everyone thinks it's one way or the other. Yeah, I'm not a fucking doctor. Don't listen to me.
We are in San Simeon. Let's take a picture. It's got a 20.